E aí, pessoal? Além da beleza visual e física, os guepardos são famosos por serem ótimos corredores. No entanto, há muito mais fatos e curiosidades sobre esses magníficos felinos. Você quer conhecer um pouco mais desses animais? Então vem comigo até o final desse vídeo. Os guepardos, também conhecidos como cheetah, são felinos feitos para correr. Seu corpo se diferencia de outros felinos justamente por ser preparado para atingir altas velocidades. Costuma medir, quando adulto, cerca de 2 metros de comprimento, e é um mamífero com corpo muito esguio, que pesa entre 35 e 55 quilos. Como compartilha seu habitat com leões, leopardos e hienas, os guepardos são ativos durante o dia, justamente para evitar a competição direta com outros animais. No entanto, eles caçam principalmente no amanhecer e no final da tarde, para se aproveitar do sol baixo. Esses felinos vivem sozinhos ou em pequenos grupos, geralmente de machos que se organizam em comunidades com hierarquia. Assim, os machos fazem uma espécie de parceria com outros guepardos da região para manter o território e a disponibilidade de comida na sua região. Como são animais carnívoros, dependem da caça para sobreviver. E a sua melhor arma é justamente a sua incrível velocidade. O guepardo conta com um arranque super veloz para atacar as suas vítimas. Ele chega a atingir 110 km por hora em incríveis 3,4 segundos. Isso é muito mais rápido do que qualquer carro que tem aí. Por esse motivo, sua tática de caça é bem simples. Mira a presa e depois corre para pegá-la, numa explosão de mais de 500 metros, até que a vítima simplesmente sucumbe ante as suas poderosas e afiadas garras. Entre suas principais refeições estão os pequenos antílopes, como as gazelas, algumas aves, javalis e os coelhos. Um fato muito curioso é que, após a sua caça, a cheetah fica totalmente exausta, o que facilita a perda da presa capturada para animais como a hiena e o leão. Esses animais percebem o cheiro da carne fresca e vêm disputá-la com o guepardo, que por sua vez, pelo seu desgaste, sai de perto, evitando brigas, pois não é páreo para esses outros animais. As fêmeas possuem hábitos solitários. Só mesmo em épocas de acasalamento é possível encontrá-las em pequenos grupos formados por machos e filhotes. A gestação das fêmeas dura em torno de 90 dias, podendo gerar de 1 a 8 filhotes, que permanecem com a mãe por cerca de um ano enquanto aprendem a caçar. Infelizmente, apenas 5% deles vão sobreviver até a vida adulta. Os habitats dos guepardos estão diminuindo devido ao aumento da demanda por terras agrícolas. E hoje são animais vulneráveis, de acordo com a lista vermelha, como espécie ameaçada de extinção. Uma série de fatores está contribuindo para isso, e um dos principais temos sempre comentado em nossos vídeos aqui do canal: a perda dos seus habitats ao avanço do progresso humano. O homem está invadindo o território que pertence aos animais. Isso também tem diminuído a quantidade de presas, o que faz com que muitos animais acabem por atacar rebanhos e criações domésticas, levando à revolta dos fazendeiros e à caça predatória dos guepardos. Uma boa notícia é que alguns países como a Namíbia, que hoje é o principal reduto dos guepardos no continente africano, está desenvolvendo boas práticas que beneficiam todo o ecossistema do qual os guepardos dependem. Uma experiência que está dando certo é uma boa convivência das populações de vida selvagem e as comunidades humanas, que dividem praticamente o mesmo território. É um bom exemplo de estratégia para a preservação da espécie. Por todo o continente, organizações regionais estão trabalhando para salvar o guepardo. Hoje, existem cerca de pouco mais de 7 mil guepardos no ambiente selvagem e em reservas,
Mas isso é considerado pouco em vista da abundância com que esses animais existiam na natureza antigamente. Como típicos representantes das savanas africanas, é uma das mais belas, exóticas e extravagantes dos felinos. Para preservar, é preciso conhecer, e essa tem sido nossa bandeira e o principal objetivo do canal. Só assim podemos garantir o futuro das espécies de animais e o nosso próprio futuro. É isso aí, pessoal! Gostou do vídeo? Então corre lá e se inscreve para não perder os próximos. Isso é muito importante para nós e para que todos possam conhecer melhor a vida selvagem. Tchau, pessoal! Até o próximo vídeo aqui no canal Animais do Mundo!